Olha, nossa equipe de reportagem, na manhã desta terça-feira, aqui na Delegacia Regional de Bacabal, conversou com uma vítima de assalto. Ele é entregador de uma pizzaria aqui em nossa cidade e, após chegar de uma entrega, ele se deparou com uma situação em que dois indivíduos, ao invadirem a pizzaria e levarem uma quantia em dinheiro, aparelhos celulares, levaram ainda também a sua motocicleta. Eu trabalho lá na Top Pizzaria, fica localizada lá na Federico Leda. Eu tinha saído para fazer uma entrega, né? Aí quando eu voltei da entrega, os bandidos já tinham entrado dentro do estabelecimento, já tinham assaltado já, e no momento que eu cheguei eles vinham saindo. Aí eles tomaram minha moto de assalto e tomaram o rumo ignorante. Seria em torno de quantas pessoas? Duas pessoas. Você tem a fisionomia? Eles são finos, não tem? Eles são finos. Um tava de boné e outro de máscara. Eles estavam armados? Deu pra você perceber no momento da ação criminosa? Tava. Inclusive, na hora que eu fui chegando, um levantou a camisa, né? E mostrou uma arma pra mim, né? Aí eu fiquei sem ação. As câmeras de segurança lá da pizzaria flagraram o momento da ação deles? Flagraram. Qual é o modelo da sua motocicleta? Ela é uma Pop 110 cor preta de placas PSQ7282. O senhor procurou aqui a regional para registrar o boletim de ocorrência. O boletim de ocorrência para que a polícia tome a providência para tentar recuperar a moto. Uhum, sim. Além da motocicleta do senhor que foi levada, outros pertences? Havia clientes no momento lá que eles abordaram lá? Não. Havia uma cliente lá, mas eles levaram R$700 da pizzaria, o que foi arrecadado durante o trabalho de ontem, e dois celulares. Quando eles anunciaram o assalto para o senhor, só disseram que perdeu, entrega tudo, entrega a moto, foi isso que eles falaram para o senhor? Eles só mandaram descer da moto, desce da moto. Pediram a chave? Foi. Aí pediram o capacete, só que o capacete estava na... Eu tava com capacete, aí eu não dei não, aí eles seguiram em rumo ignorante. Eles chegaram lá de quê? Eles estavam também de moto ou chegaram a pé? A pé. Eles chegaram a pé. Motocicleta que você utiliza para sustentar a família pro dia a dia, né? É. Inclusive, eu faço faculdade, eu estudo lá na UEMA, não tem? E preciso dela para me deslocar, não tem? Repita novamente a placa, o modelo da moto, para que alguém que esteja assistindo, porventura, possa entrar em contato com o senhor, até mesmo com a polícia. É, Pop 110, cor preta, PSQ 7282. Você tem algum telefone para contato? Tenho, 99-88-59-30-73. Aconteceu isso por volta de que horas? 11h15 da noite. Ontem? Foi. É a primeira vez que o estabelecimento lá é assaltado? Eu não sei, mas me parece que é a primeira vez.